Olá, galera, tudo bem? Aqui é Thiago Leifert e comigo aqui na cabine está Caio Ribeiro. Fala, Thiagão. Expectativa de um grande jogo hoje, meu. É muito traíra. Caio Ribeiro, quero saber sua opinião sobre o time da casa. Diz aí. Thiago, campanha mediana. Faltam dois jogos e eu não vejo o elenco com muita motivação para fazer grandes jogos agora. O desenho tático do time já mostra que a marcação vai ser pressão, Caio. Pode ver que ninguém vai ficar marcando atrás da linha da bola, não. Todo mundo se desdobra para sufocar o adversário e impedir a criação de jogadas. Essa é a escalação do time visitante. O time, seguindo uma tendência aí dos últimos anos, vai usar o 4-5-1 ofensivo. Um esquema muito versátil, quando o material humano que você tem permite isso. Dá para atacar com 6 e defender com 9 tranquilamente. Eu gosto. E começa a partida. Vamos ver como os times se comportam nesses primeiros minutos de jogo, Thiago. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Quem é que segura? Ele pediu ajuda e recebeu. Bola para fora, tiro de meta. Tá sem marcação e ele vai avançando. Ele se livrou da bola, apresentaço para o adversário. Bola com a defesa agora. Não adianta chorar, está marcado o impedimento. Entregou a bola para a defesa. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Boa tabelinha. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. A marcação chega junto, reduz o espaço. Vai pintar ataque perigoso. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. E ele se manda pro ataque com a bola.
Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Presentaço para o adversário. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Olha a chance. Boa defesa do goleiro. E a defesa acabou com a festa. Faltou espaço, faltou coragem, a bola escapou. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. Não entrou! Que chance perdida para abrir o placar. Faltou oportunismo para tirar o zero do placar. Ele estava perto demais do gol. Vamos ficar de olho nesse ataque. Perdeu a bola nessa dividida. Dois minutos de acréscimo é o que disse a arbitragem. Aí ele se livrou da bola, né? O árbitro encerra a etapa inicial. Placar até agora 0-0. E aí, rolou a bola, quem sabe agora o jogo começa de verdade. Caio, tá dando sono. Porque piorar não dá. Até aqui tá faltando futebol. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Desarme feito. O passe é bom, vem jogada boa por aí. Pra fora e por muito, nossa, cabeçada horrível. Eu não sei se ele cabeceou de olho fechado, se ele não pegou como ele gostaria, se não ajeitou o corpo na hora da finalização, mas caiu, não foi legal. Caiu, foi ruim, foi horrível. Fala, foi horrível. Tá. Fala, foi horrível. Foi horrível. Ele tem uma avenida, sobrou visão de jogo. Sensacional a bola enfiada, tem que aproveitar. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Falta marcada e é perigosa. O treinador vai mexer o time. Bateu, gol, gol! Ele olhou o posicionamento do goleiro e colocou a bola onde quis. Cobrança de falta brilhante. Um gol resultado de um ataque incrível. Uma cobrança de falta magistral. Absolutamente nenhuma chance para o goleirão. É, não pode fazer faltinha ali não. Tem muita gente boa para bater. Deu nisso. Já estava na hora. Saiu o primeiro gol do jogo.
Tá sem marcação e ele vai avançando. Perdeu a bola nessa dividida. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Foi bem nela, ficou com a bola. Lance rápido e difícil, mas acho que estava impedido, sim. Olha a substituição aí. O técnico tenta dar uma chacoalhada no time para buscar o empate. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Corte feito. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. E o jogo seguiu. Acertou o árbitro, ele levou vantagem. Se enrolou com a marcação, com a pressão, deixou a bola sair. Tem que mexer no time mesmo, o time está perdendo. Dá uma raiva quando isso acontece, né? Perder o lateral é difícil. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Lateral marcado, apertadinho ali perto da bandeira do escanteio. Cruzou para a confusão no meio da área. Que belo chute! Ele perdeu! Eu já tinha me preparado para gritar o gol de empate. E eu achei que faltou um pouquinho de convicção para ele. Tinha que ter batido com mais confiança. Faltam 8 minutos, o jogo está acabando. Tem uma avenida para explorar ali na lateral. Buscou os companheiros na área. Caio Ribeiro, a torcida sentiu que é o momento de aparecer, de fazer barulho. O time tá ganhando. Para quem tá em campo, o momento é de aproveitar essa força da arquibancada para buscar aquele gás a mais, para manter o resultado. O jogo ainda não acabou. Dá tempo desse último ataque para tentar o empate. Vamos ter 3 minutos de acréscimo. Corte feito. Tentativa do gol. Defendeu o goleiro. E tá todo mundo mandando o goleiro subir pro escanteio. Vamos ficar de olho. Bola na área, quem é que sobe? Olha o cruzamento no segundo. Cruzamento em cima do goleiro.